Bom dia, pessoal, boa tarde, boa noite, dependendo da hora que vocês estiverem vendo esse vídeo aí. Pessoal, há muito tempo eu tô querendo fazer o vídeo pro canal aqui. Eu não fiz ainda porque eu tava comprando as peças, né, da China para montar esse aparelho. E além de demorar para chegar, né, o cascalho, né, não é tão grande assim. Aí eu fui comprando aos poucos. Já faz uns meses que eu tô comprando aos poucos as peças e montando esse aparelho. E na hora da montagem eu queria mostrar para vocês, para depois a gente ver o resultado final. Aí eu tô aqui na minha casinha aqui de tipo uma oficinazinha, né, que eu fiz aqui embaixo da minha caixa d'água. Mas é o lugar onde faço minhas coisas, né? Queria mostrar para vocês os materiais que eu estou usando. Lembrando que vou deixar links, né, na descrição de tudo que eu comprei, tá bom, para pessoal, para vocês aí. Bem, pessoal, essa peça aqui foi a única que eu não comprei, eu ganhei de um amigo meu, né? Que é um barrilzinho daquela cerveja Heineken vazio, onde eu fiz as aberturas, ó. Eu fiz uma abertura aqui para colocar o fone, o alto-falante, né? Fiz desse lado também, entendeu? Já tá com os furinhos, ó. Uma das coisas que eu comprei também, pessoal, foi isso aqui, ó. O nome disso aqui é manta asfáltica. Eu comprei para forrar por dentro, para evitar contato com metal, né? Das partes elétricas da caixinha de som. E para dar mais firmeza, para não amassar, ela fica bem firme mesmo. Viu? Antes de eu forrar, eu fiz as aberturas, né? Tudo isso é abertura, materiais. Todas essas pecinhas aqui, ó. Isso aqui, pessoal. Isso aqui foi que eu comprei. Eu tinha dois barris. Por isso que isso aqui tem dois, entendeu? Porém, essa estrela aqui eu comprei na... Vou deixar o link também. Veio as estrelas, veio esse aqui. Veio essas duas estrelas aqui da tampa. Veio os pezinhos, né? E veio a alça. E nos pezinhos vai ficar meu nome e o nome da cerveja, Heineken. Ok? Isso aqui foi um mimozinho. Não é preciso comprar isso aqui não. E além de mais é um pouco caro, entendeu? Comprei porque ia ficar para mim mesmo, não vou vender, né? Comprei dois alto-falantes. Eu comprei de uma qualidade e viu isso aí. Eles mandaram esse, porque a que eu queria não tinha. Também só me avisaram isso quando... Só fiquei sabendo disso quando o produto chegou. Porém, esses aqui são até melhores, e por isso que eu fiquei na minha, né? Bateria de lítio, ó. 6 baterias de lítio. Se vocês quiserem um vídeo com eu montando a bateria, como é que faz para montar a bateria, aí vocês me dizem que eu faço outro vídeo para vocês aí, ok? Essa é uma plaquinha amplificadora. Eu esqueci o nome, mas vai estar no link na descrição aí, tá bom? Então, tem três tipos de placas. Essa aqui é para colocar junto com o rádio MP3. Já existe rádio desses aqui que já é amplificado, não precisa dessa placa, mas esse aqui não tem não, entendeu? Esse aqui não tem amplificagem não. Aí eu vou colocar esse aqui ligado com isso aqui. Essa partezinha aqui, ó, tem 3 pinos. Essa aqui, tá vendo? E essas duas aqui da energia e essas duas aqui é dos alto-falantes, beleza? Vou precisar também dessa plaquinha aqui, ó, que é para bateria, uma plaquinha dessa para bateria. Essa pecinha aqui, isso aqui é
É para tirar o ruído, pessoal. Quando a gente liga o fone, fica um ruído danado. Aí isso aqui é uma pecinha, eu esqueci o nome dela, mas tem a descrição dela aqui. B1212S 1 watts. Essa pecinha aqui eu esqueci o nome, mas vai estar aí na descrição, tá bom? Isso aqui vai ficar aqui, ó. Pecinha, vou botar por aqui. Depois eu vou ver. E essa placa aqui, é uma placa BMS, reguladora de carga, 3S 40 ampere. E vai também nas baterias, tanto essa como essa aqui. Eu vou montar a bateria e vou fazer um vídeo, pessoal, para vocês. É um pouco complexo, mas dá para entender. Que mais? Pininho aqui, ó, que é bem baratinho. Esse plug de 12 volts. Futuramente eu pretendo colocar uma bateria, um carregador, né, de 12 volts dentro da caixinha, onde vai precisar só de uma tomada para 240, né, da rede. Isso aqui é um indicador de carga para saber o quanto a bateria está carregada ou não. E isso aqui é um botão liga e desliga. Lembrando que o link de todo esse material aqui vai estar na descrição, tá bom, pessoal? Tudo. Beleza? Agora vamos para a montagem aqui. Pessoal, essa pecinha aqui é o inibidor de ruído. Se vai focar. Vamos focar não, pessoal. O celular aqui não é tão bom não. Mas essa pecinha aqui, ela tira todo o ruído. Aquele ruído, aquele zumbido que fica nos alto-falantes. Aqui eu vou soldar, pessoal. Aqui é a entrada de energia que vai pro 12 volts. Essa daqui. Só que tem que alimentar o radinho também, né? O radinho vai vir 2 fios aqui, ó. Mas antes dos 2 fios do radinho chegar aqui, que é esse fio aqui, eu vou ter que soldar aqui, ó. Soldar aqui. Saindo do radinho, soldar aqui. Depois sai 2 fios para vir para cá. Entendeu? Vou soldar aqui, daqui a pouco eu volto. Depois de muito trabalho, conseguimos colocar os pés e a alça. Beleza? É mais fácil colocar o radinho.
As conexões, gente, vão ficar em cima da bateria. Entendeu? Vou colocar a bateria. Os botões. Pronto, pessoal, depois de pronto ele ficou assim, ó. Deixa eu pegar o flash aqui pra vocês verem melhor. Depois de pronto ele ficou assim. Esse é para carregar ela e esse aqui para alimentar o projeto, beleza? Vou colocar ela agora dentro da caixa lá da Heineken. Gente, aos poucos eu tô montando aqui, ó. Seu fio liga e desliga. O de lá é o de carregar a bateria que eu vou juntar agora ele. Esse verde é o da antena. Eu já coloquei a antena teta aqui, ó. Acho que dá pra ver aí embaixo. A antena lá embaixo, né? E acho que eu tô montando aqui. Não dá pra fazer na íntegra, pessoal, porque aqui é muito pequeno. O espaço é horrível. E aos poucos eu vou montando aí, juntando os vídeos e mostrar pra vocês, ok? Peço desculpas, mas ainda não sou um profissional na área. Mas aos poucos eu vou montando pra mostrar pra vocês aqui, ok? Valeu! Olha o espaço, gente. É muito pequeno. Não tem como. Eu sempre me queimo com ferro de solda por causa de espaço. Queimo o que não é pra queimar. Aí, pessoal, eu tô quase terminando. Falta colocar os fones. Estão aqui. E as proteções. Tive que fazer 2 furos aqui, pessoal. Porque a placa em cima da bateria não ia andar, porque em cima da bateria não é plano, não é plano, entendeu? Aí coloquei a bateria embaixo, coloquei os botões, o rádio já estava instalado, só fiz encaixar os plugzinhos e a placa ficou em cima, tá vendo? Quem ficou em cima, a placa amplificadora. E mais a antena dele, tudo certinho. Dá até para ligar aqui, não vai sair som porque vou colar agora o medidor de carga, bateria, e colocar os fones, ok? Eu já volto. Está pronta, pessoal, a nossa caixinha de som da Heineken. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. And we'll go through the wastelands, through the highways,
bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Valeu, não se esquece de se inscrever, dá o joinha aí para fortalecer o canal, tá bom? Fique com Deus, pessoal. Fui!